Oi, gente, então. Eu tô aqui na minha casa e aí tava vindo um gato aqui. Um gato, tipo, grande, assim. Tal. E ele entrava aqui no quintal. E aí, a minha mãe foi lavar agora o quintal, né? O gato não tá mais aqui no caso, mas minha mãe foi lavar o quintal agora. Ai. E aí, aqui na frente tem um balde. E ela viu que tem um gato lá dentro. Ou seja, o gato deu cria aqui na minha casa. Gente, o gato tem um gato. Gente, vocês não estão entendendo. Eu vou mostrar pra vocês. Gente, então, aquele ali é o balde. Não sei se vai dar pra ver, mas, tipo, o balde dá, né? Mas vocês não vão conseguir ver o gato, mas ele tá bem ali. E, tipo, não é só um. São vários. Complicado, galerinha. Gente, vocês não vão conseguir ver, mas é porque ele tá bem ali, ai. Gente, então, como vocês sabem, a gente tá de quarentena, né? E aí, ontem apareceu, eu até filmei que apareceu um gato aqui na minha casa. E esse gato, na verdade são 4 gatos, a mãe e 3 filhinhos. Eles estão debaixo do carro e eles entraram dentro do carro e eu não sei onde que eles estão miando. E a gente não sabe como que a gente vai fazer pra tirar os outros gatos do negócio do carro. Só Deus sabe. Do motor do carro. Então, isso, eu não sabia o nome. Beijão, quando a gente... Daqui a pouco eu volto. Sem chamar gato. Gente, aquele ali é o Geraldo. Psiu, psiu, neném. Olá, galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Então, gente, bom, no vídeo de hoje é mais um vídeo dessa quarentena que a gente tá tendo, né? Bem, caso vocês não tenham... Tá, esqueci, né? Se você quiser ver, vem comigo. Como vocês viram, gente, eu não tô passando muito bem. Acho que a quarentena não tá me fazendo bem. Mas, enfim, Gente, eu esqueci a intro do meu canal. Eu sou... Nossa, cara. Tá, então, voltando. Gente, hoje eu vim gravar mais um vlog pra vocês dessa quarentena. E o último vídeo foi eu pintando o cabelo na quarentena, né? Tá aqui e tal, de boas. E, se vocês não estão tendo novidade e história pra contar nessa quarentena, pois bem, eu tô. Eu estava aqui na minha casa ontem, de boas, e a minha mãe, tipo assim, tinha uma gata vindo aqui na minha casa, e ela ficava ali no quintal e tal. Aí ela foi embora, e a minha mãe foi lá e resolveu lavar o quintal. Aí ela resolveu lavar o quintal, e no quintal ficava um balde, que tinha tipo um arame dentro. E aí, a minha mãe olhou dentro do balde e tinha 2 gatos. Quer dizer, só dava pra ver 2, mas na verdade eram 3. Enfim, mas a gente só via a cabecinha deles ali. Aí, depois, tipo, meu pai chegou e tal, e aí eles pularam. Porque meu pai abriu o portão e ele tava com o carro lá e os gatos ficaram com medo do carro. Eles pularam de dentro do balde e saíram. Aí, na verdade, a gente viu que eram 3 gatos. Aí depois a mãe dos gatinhos veio, e eles estão todos lá fora. E aí a gente colocou um pouco de leitinho pros gatos e pra mãe e tal. Aí, hoje, meu pai ia sair com o carro e aconteceu que, tipo assim, foi uma confusão que ele não conseguiu sair na hora que ele tinha que sair, porque os gatos ficavam entrando debaixo do carro, e aí o gato entrou no motor do carro, e enfim. É isso, né? Bem, os gatos estão lá fora. Vou jogar uma foto deles pra vocês daqui a pouco. E é isso, vou mostrando tudo que vai ocorrendo com os gatos. Gente, bom, voltei aqui lá. Agora eu e minha mãe, a gente tá aqui fora. E a gente tá arrumando uma caixa pros gatos ficarem. Eles estão ali numa outra, mas a gente tá arrumando uma maior, pra eles terem mais espaço. Porque a gata maior tá lá também. E, enfim. Aí eu vim aqui pegar uma fita pra minha mãe prender. E é isso aí. Daqui a pouco eu falo mais com vocês. A gente colocou a caixinha deles aqui.
Pera, não vai dar pra ver. Aqui. E aí é isso. Eles estão lá. Claro, né? Eles estão lá do outro lado. E é isso. Abre a câmera pra ficar Então, gente, bom, voltei aqui. Já passou alguns dias daquele vídeo que eu gravei, mas eu esqueci de finalizar, então vim aqui finalizar. Então, é isso. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like aqui embaixo, se inscreve no canal se não for inscrito. Me segue em todas as minhas redes sociais, que vão estar aparecendo aqui na tela ou na descrição do vídeo. E é isso. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau!